Hoje saí para dar um pedalzinho na parte da tarde. Não sei se vai dar para concluir o que eu quero fazer hoje, vou mostrar para vocês. Já são quase 4 horas da tarde. Tinha pretensão de sair de manhã, mas choveu um pouco aqui em Piúma, não deu para sair. Mas é isso aí. Se não der para chegar onde eu quero, eu vou deixar algumas imagens aí para vocês, para não passar batido o vídeo de hoje, beleza? Então acompanha aí. Pessoal, é só chover, olha só que maravilha. Tudo volta à vida, né? Olha que coisa linda. Aí pessoal, ali no fundo é Piúma, parte de Piúma. Só para vocês se situarem onde eu estou, saí da ponte de Piúma, como de costume. Estou ofegante porque acabei de subir um pouquinho. E todo mundo sabe que falar pedalando não é legal. Mas vamos lá. Hoje o intuito era levar vocês numa trilhazinha que passaria próximo à saída da trilha da Vaca Morta. Mas devido à chuva de cedo, apesar de que tá muito seco, não deu para passar aí, né? Não deu para fazer o pedal cedo, então eu vim agora à tarde. Claro, não vou levar vocês lá hoje, então o que que eu fiz? Peguei ali a reta da Cezan, né? Só olhar o vídeo anterior aí, vocês vão entender. Aí ao invés de eu ir para a direção de Itinga, eu virei para São João de Ibitiba, que é a sinalização. Tem outros vídeos aí, né? Tem a playlist aí, conhecendo as trilhas de Piúma, que eu ensino a rodar isso aqui tudo, ou parte disso aqui tudo. Aquela matinha que vocês veem ali ao fundo é onde a gente subiu da última vez. Deixa eu parar aqui para dar uma informação mais precisa. Aqui nós subimos ali no meio daquela mata toda ali, né? Atravessamos ali por dentro tudo, né? E a gente atravessou, fomos lá para o outro lado. A trilha que eu quero fazer, ela é por aqui também. Porém, está muito tarde, eu não vou me arriscar, apesar de eu ter trago lanterna. Mas não vou me arriscar, tendo em vista que o tempo está fechando novamente. E o que que eu vou fazer? Eu vou deixar algumas imagens aí para vocês, que eu registrei, tá? No decorrer do vídeo. Já vou pedindo aí para deixar aquele like esperto para fortalecer o canal, que inclusive, graças a vocês todos, está crescendo. E compartilhar aí com os amigos, deixar seu comentário aí. Deixa eu dar um zoom aqui, ó. A luazinha muito bonitinha ali embaixo, olha só que bacana. Paraíso. Tá ok? Deixa aí seus comentários,
deixe uma ideia de vídeo aí pra gente, um local que vocês queiram conhecer, claro, dentro dos meus limites, né? Eu não tenho carro. E é isso, vou deixar mais algumas imagens aí, qualquer coisa a gente vai se falando, beleza? Aí pessoal, Monte H, Hzinho, o pessoal dá o nome aqui de Hzinho, atrás dele ali. Ali é o fundo, o mar. E aqui estamos mais uma vez em uma parte aí do Vale do Orobó. Olha só que paisagem magnífica. Um lugar maravilhoso, transmite uma paz imensurável. E a gente pode avistar também ali, ó, a Ilha dos Franceses. Olha lá, um pedacinho dela. Muito bacana esse lugar aqui, viu? Gosto muito de pedalar por aqui. Rapaz, é demais. É isso aí, vamos dar continuidade aí. Pessoal, achei uma entradinha aqui. Vou seguir essa estradinha aqui para ver se sai onde eu tô pensando. Qualquer coisa a gente vai passar próximo aí a Itinga. Vai tremer um pouquinho aqui, mas eu vou tentar registrar essa descidinha aqui para vocês. É buraco pra caramba, mas passa carro aqui pelo jeito. Agora que eu me lembrei, isso aqui a gente já passou aqui há um tempo atrás, inclusive já desceu isso aqui, ó, de bicicleta, mas não tinha essa cerca aqui não. Vamos ver se ali embaixo não tá fechado, se tiver a gente volta, mas tá valendo aí o registro, lugar muito bacana. Parar por aqui, que é aqui mesmo que a gente passou, só que aqui não tem como eu filmar descendo para vocês, porque já vi que tem uma porteira ali embaixo e descer isso aqui com a mão só é pedir para cair. Chegando lá embaixo eu mostro de lá para cá, pra vocês terem noção como é que é. Então pessoal, parei aqui, tá aí a subida, eu tava lá em cima na hora que eu falei com vocês, o sol curiosamente abriu, parece até piada, mas tudo bem, é bom que eu ganhe algumas horas aí de luz para poder chegar em casa. Tem uma porteira ali, não sei se dá para ver aí, ó, é onde eu tenho que ir para lá, ó. E lá no caso eu passei, peguei a estradinha ali para ir lá para a trilha da vaca, ó. Mas eu vou ver se vai dar pra chegar até ali. Não sei se aquela porteira tá fechada, mas chegando ali a gente descobre. Tá bonito pra atravessar aqui, hein, pessoal. Mas vamos lá, vamos tentar. Bom, cheguei na porteira. Tá aberta. Deu bom. Só falta mais uma lá onde está passando aquele carro lá, ó. Aí dali a gente já pega a estrada para Itinga ali, passa perto de Itinga e segue rumo para Piúma. Tá suave, pessoal. A descida, no caso, eu desci por ali. Mas dá um pedalzinho bacana subindo ela também. Ela é bem íngreme e longa.
Pena que não deu para registrar descendo. Ali na frente já dá para avistar mais uma porteira. Assim que eu atravessar ela, a gente volta a se falar. Então, pessoal, já passei ali da porteirinha e cá estamos nós, já chegando ali, próxima subida de Itinga. E ali eu vou virar para a direita, pegar aquela estradinha lá e voltar para Piúma. Então, um pedacinho de uma mata muito bacana. Ali em cima, uma mata de seringueira. E é isso aí, tá escurecendo já. Só deu o ar da graça, mas foi só para se despedir mesmo. Mas valeu a pena, pessoal. Vou descer devagarinho aqui. Filmar esse pedacinho aqui para vocês. Aqui no caso, se eu quisesse ir para Itinga, era só pegar para a esquerda aqui, ó, subir ou seguir reto. Ali na frente tem uma outra subida à esquerda que sai no mesmo lugar, e tem lá na frente, ó, perto daquelas casinhas lá, que ainda não passei, não mostrei para vocês ainda, mas vou fazer isso no próximo pedal. E aqui então a gente virou para a direita. Ali na frente a gente já vê o Hzinho, um pedacinho do Monte H. E é isso aí, vamos seguir aqui. Olha isso, que vida boa, hein? Eita! Bom, pessoal, vou encerrando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, apesar de eu não ter ido onde eu queria ir hoje para levar vocês, mas acabamos descobrindo uma outra trilhazinha aí, bem antiguinha, que a gente não passava, tá? Se você conhece alguém aí que gosta desse tipo de vídeo, compartilha com ele, né? Peça a ele que se inscreva nesse canal que está crescendo, deixa seu like. Vou deixar o link de um outro canal que eu tenho aqui, inclusive é meu e do meu filho. É voltado mais para acampamento, tá? Almoço na mata, cafezinho e entre outras coisas aí que a gente pratica nesse outro canal, tá ok? Um forte abraço a todos aí, fiquem todos na paz de Deus.